Isso aqui é luz natural, gente. Olha que coisa mais linda que ela é. Eu vou conseguir mostrar todos os detalhes bem direitinho pra vocês. Olá, gente linda da internet! Tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Simone Fortuna, faço BBC Born, ai meu Deus, ou Bonecas Quase Reais, e sou a criadora do maior curso online de bebê reborn do Brasil. E o vídeo de hoje tá muito legal, porque é um vídeo muito pedido por vocês, que é um vídeo mostrando detalhes das bebês que saem aqui da maternidade. Então fica comigo, porque eu vou mostrar detalhes da Larinha, que é essa coisa maravilhosa aqui. E antes eu gostaria de dar um recadinho. Se você não me segue lá no Instagram, eu coloco muitas fotos lá das bebês com várias roupinhas. Então tá bem legal. Meu Instagram é o Cifortuna tudo junto. E se você gostaria de fazer o meu curso online de bebê reborn e aprender a fazer essas coisas fofas aqui, agora eu tenho uma novidade. Tenho uma aula grátis pra quem tiver interessado em fazer o meu curso. É grátis mesmo, gente. Pode entrar lá e assistir. E eu acho que vocês vão amar. Eu vou deixar o link da aula aqui embaixo, no box de informações pra vocês. E eu fiz isso assim como forma de agradecer a todos os comentários carinhosos, a todo o feedback que eu tenho recebido a respeito do curso. Se você quiser assistir uma aula do meu curso inteiramente grátis, é uma degustação mesmo, ficou muito legal, técnicas bem avançadas eu ensino nessa aula, entra no link que eu vou deixar aqui no box de informações, beleza? Fala assim, agora chega de falar. Então beleza, ela pediu, vou fazer. Chega de conversa, vou mostrar pra vocês detalhes dessa coisa maravilhosa aqui. Vem comigo! Bom, pessoal, nossa, eu tô tão feliz que eu tô conseguindo gravar numa hora que a luz tá bem boa, eu tô do lado da janela, então isso aqui é luz natural, gente. Olha que coisa mais linda que ela é. Eu vou conseguir mostrar todos os detalhes bem direitinho pra vocês. Essa princesa, essa coisa maravilhosa, é a Lara, e ela foi renascida por mim através do molde Killing. Eu fiz com muito amor pra mamãe Ana Beatriz e pra vovó Marcele, de Marechal Floriano, Espírito Santo. Ana Beatriz, eu fiquei sabendo que você gosta muito do canal, que você gosta de mim, e isso me deixa tão feliz, princesa. Muito obrigada por você estar sempre assistindo o canal, por você gostar do canal Cifortuna. Eu fiquei realmente muito feliz. Um beijo pra você, Ana Beatriz. E agora, canal Cifortuna, eu vou mostrar, vou fazer aquele vídeo nosso que todo mundo ama, né? Que é mostrando detalhes da bebê que vai seguir viagem. Gente, olha que coisa mais linda. Eu tô encantada com ela. Vou tirar a chupeta pra vocês verem. Ah, gente, eu sou muito fofa. Fala sério, eu sou muito linda. Ela é uma Killy. Como vocês podem ver, ela foi implantada com um cabelinho loiro de fibra. É, ele fica levemente ruivinho, assim, dependendo da luz. Nessa luz ele tá mais pra loiro mesmo. Em algumas fotos eu vejo que ele fica levemente ruivinho. Ela tem os olhos azuis, igualzinho a mamãe Ana Beatriz pediu. A coisa mais linda, gente, mais realista. O cabelinho dela, gente, vou falar mais um pouquinho, porque eu sei que vocês gostam muito quando eu falo do cabelinho de fibra. Hoje em dia, em quase 100% dos meus bebês, eu uso a fibra porque ela dá esse caimento aqui, ó, de cabelo mesmo, tá? Olha isso. Não desarruma, tá? É um cabelo que não desarruma. Ele fica sempre, sempre bonito, sempre perfeitinho. Eu usei nela esse enfeite de cabelo. Dá uma olhada, gente. Ele é um ursinho e ele é magnético. E todos os meus bebês que são implantados fio a fio, tem lacinho magnético, vão pra casa com lacinho magnético, e o lacinho dela em formato de urso, porque essa cor combinava bem com a saída de maternidade. Essa roupinha que ela tá usando é a saída de maternidade, ela tem a manta igualzinha, que também tem detalhe em strass, é da mesma cor, é um conjunto. Vou mostrar uns detalhes de pintura pra vocês. Como vocês podem ver, todos os meus bebês, pode ser os branquinhos, os mais morenos, eles são super bem pintadinhos, olha, você consegue ver a profundidade entre os olhos e vários tons, né? Pra fazer um rostinho desse, uso várias tintas, tons amarelados, como vocês podem ver aqui, ó, pra dar uma impressão de pele transparentezinha, sabe quando a pessoa é branquinha e tem a pele bem fininha? Tem tons esverdeados, amarelo, também tem um pouquinho de roxo, e olha a boquinha, bem delicada. É, não é aquela boca super marcada que fica parecendo batom, é uma boquinha que você não consegue ver exatamente onde começa, onde termina, que é pra ela ficar bem realista. A sobrancelha sempre bem delicadinha. E se vocês repararem, bem aqui, ó, ela tem veinha até no meio da testa, que coisa mais linda. Também tem nas laterais do rostinho. Todos os meus bebês têm veinhas, assim, na mãozinha, no pulso. E olha as unhas, gente. Unha de bebê reborn, gente, ela não pode parecer francesinha, tá? Ela tem que sempre parecer aquela unha bem fininha, bem delicada, pra parecer que ela tá crescendo e não que ela foi pintada. Agora eu vou
vir pra cá. Olha que coisa mais linda essa roupa. Essa bebê aqui foi renascida através do molde Killing segunda geração, tá, pessoal? Então ela tem braços e pernas inteiros. Adoro esse formato de chupeta. E o legal é que ele se encaixa bem no molde Killing. Dá uma olhada aqui, ó, como que eu tô fazendo. É, a chupeta, o ímã vai aqui. E pra garantir que ele não saia, eu coloco um feltro, né? E fica mais bonitinho também, porque não fica o ímã aparecendo. Protetor de chupeta, eu coloquei nude também, pra combinar bem com a saída. E é isso. Vocês gostaram da Larinha? Eu tô apaixonada por ela, gente. Ela ficou assim muito delicada, muito fofa. Mamãe Ana Beatriz, você gostou da sua filhinha? Bom, pessoal, eu gostaria que vocês deixassem aqui nos comentários se vocês querem ver mais esses vídeos, se vocês querem que eu mostre todos os bebês que saem daqui da maternidade. Bom, pra mim vai ser um prazer. É isso, eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir o vídeo pra mim, não esquece de comentar, a família Se Fortuna não parar de crescer. E quando nós chegarmos aos 400 mil inscritos, eu vou lançar um novo sorteio. Um beijo, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau, tchau!